Quase 3 milhões de crianças entre 0 e 6 anos saíram da extrema pobreza graças ao Brasil Carinhoso. Lançado há 6 meses, o benefício do programa Bolsa Família é para quem tem filhos pequenos. A repórter Mara Kenup acompanhou uma mãe que está recebendo o benefício e mostra como o dinheiro extra está melhorando a vida da família. Damiana trabalha como diarista e tem 5 filhos. O Bolsa Família é uma tranquilidade para ela. O Bolsa Família me ajuda muito. Se não fosse ele, como é que eu vivia, né? Só faço uma diária, não tenho mais outro emprego, entendeu? Aí então me serve muito a Bolsa Família. De uns meses para cá, Damiana percebeu que o benefício havia aumentado. Passou de R$ 139 para R$ 270. O aumento foi por causa do Brasil Carinhoso, um benefício extra lançado em maio desse ano para quem recebe o Bolsa Família e tem filhos menores de 6 anos. No caso de Damiana, a família dela foi beneficiada porque Ana Júlia tem 1 ano e 8 meses de idade e Ana Luísa, 5 anos. Agora dá para comprar mais umas coisinhas, leite, biscoito, para o neném, o arroz, o feijão, o macarrão, as coisas que servem muito para meus filhos. Em outubro, de 14 milhões de pessoas que receberam o Bolsa Família, mais de 2 milhões tiveram a complementação. O governo repassou R$ 186 milhões só do Brasil Carinhoso. A maior parte do benefício foi para o Nordeste, seguida do Sudeste, Norte, Centro-Oeste e Sul. O benefício médio do Bolsa Família hoje está em R$ 134. Se você olhar apenas as famílias que estão no Brasil Carinhoso, esse benefício é de 230, esse benefício médio vai para R$ 230, que é o esforço a mais do governo para a retirada dessas famílias da situação de extrema pobreza. O pagamento do benefício do Brasil Carinhoso ocorre junto do pagamento do Bolsa Família e já retirou milhares de crianças entre 0 e 6 anos de idade da situação de extrema pobreza. O benefício começou a ser pago em junho para 2,1 milhões de famílias que estavam nessa situação e estavam no cadastro único recebendo Bolsa Família. Isso representa 2,8 milhões de crianças de 0 a 8 anos e 8,7 milhões de pessoas. Porque quando você coloca ou dá o benefício para a família, você retira toda a família da situação de extrema pobreza.